Sim, eu vou fazer aqui uma panquequinha de beterraba. Aqui tem uma beterraba ralada e aqui tem um ovo, ó. Tem um ovo. Agora eu vou pôr uma pitadinha de sal. Pitadinha de sal. Vou pôr mais uma pitadinha aqui, né? Porque eu não vou pôr açúcar, né? É com sal. Pitadinha de sal. Vou colocar uma meia xícara só de leite, né? Só para poder fazer a massinha. Ai, que lindo! Vou pôr só um pouquinho de farinha. É para poder dar a liga. Assim eu vou colocar aqui uma colher de farinha de trigo. Ó, só para poder dar a liga. Senão não dá a liga. Acho que eu vou pôr até mais outra colher. Duas colheres de farinha. Vou ver se vai ficar bom. Só uma pontinha de fermento. Vou colocar na frigideira. Só passar um pouquinho de óleo na frigideira e colocar ela. Aí, ó. Passou. Aí, meus babuzinhos, estamos fazendo aqui, ó. Aqui, ó. Já tá bom, a gente vai tirar. E vamos fazer mais outras. A gente vai fazer mais a sua outra aí depois a gente vai mostrar. Aqui está as panquequinhas. Olha aqui. Aqui fez uma grandona. E fez essas outras pequenininhas aqui. Então, ó, eu tô pegando com a mão, porque é nós que vamos comer agora, mas ela ficou uma delícia. Hoje é esse, fico com Deus, um beijo e um abraço.